gurias pitaieiras e guris pitaieiros, sejam bem-vindos ao nosso canal. Eu me chamo Adriane, administradora ao lado do Antônio Dal Moro e do Bolívar Trindade. Hoje eu estou aqui na minha Quinta da Pitaia, num dia lindo, maravilhoso de sol, depois de toda aquela tempestade que a gente passou, ciclone, vento, frio, chuva, muito frio ainda, tá? Nós acordamos aqui hoje com 4 graus de temperatura, mas hoje está um dia maravilhoso. E eu vim hoje mostrar para vocês um pouquinho de como que eu preparo as minhas áreas de plantio aqui. Mas antes eu vou atender um pedido super fofo que eu recebi, que eu fiquei muito lisonjeada, que é da Tatiane, nossa seguidora de Cuiabá, que me pediu para mandar um beijo para todos os cuiabanos. Eu fiquei super lisonjeada, Tatiane. Então, um beijo para ti, um beijo para todos os cuiabanos e para todos os nossos seguidores, tá bom? Então, hoje nós vamos mostrar como que eu preparo as minhas áreas, tá? Isso é uma complementação, porque semana passada a gente botou um videozinho rápido, que foi para atender um pedido de um seguidor de como que botava a muda no palanque, tá? E eu vou agora mostrar, e vieram algumas perguntas, eu vou mostrar como que eu preparo as minhas áreas de plantio. Como vocês viram no início do vídeo, como que eu perfuro, que eu abro os buracos para colocar os palanques. Então eu aqui eu tenho um trator grande, relativamente grande, um 272, e eu uso o implemento que vocês viram, que é uma broca de 30 aqui para fazer os buracos, certo? Aí, tá aqui, ó. Vou mostrar aqui. Essa é uma linha que não tá terminada ainda, tá? Que eu uso aqui? 4 metros de rua, 3 entre palanques. Como que eu preparei aqui? Essa área, diferente da de baixo, que eu vou mostrar depois, eu não arei toda ela, porque a gente tem uma certa declividade e eu não queria expor o solo aos intempéries e a questões de chuva quando dá precipitação muito alta, tá? Então, o que que nós fizemos aqui? Nós usamos um arado, que está no campo ali ainda, que é um arado de 3 discos, tá? Aramos somente aonde vai ser a linha dos palanques e após o arado, a gente tem um implemento que é uma plantadeira e um encanteirador. E nós encanteiramos a linha. Dá para vocês verem que ela já está mais altinha, tá? Os nossos buracos onde vão os palanques. A gente faz com 1 metro de profundidade. Os nossos palanques a gente encomenda todos eles com 2,30 metros. Certo? É série de eucalipto vermelho, 10 por 10. Eles vêm previamente furados para o campo. Eu abro o buraco de 1 metro. Fica no solo enterrado 80 centímetros do palanque. E eu fico com um palanque final de 1,5 metro de altura. Tá? Para mim aqui, que nem vocês viram no início do vídeo, o que que é importante até já alertar? Se programou para abrir uma área, programa para fazer buraco e para colocar o palanque, porque se chover, das duas uma, ou tu vai ter que esperar secar, no meu caso aqui é ruim porque o meu solo é bastante argiloso, ou tu vai ter que esgotar o buraco para tirar água, tá? Então a gente tem esse procedimento aqui. Não aramos tudo por causa da questão da erosão, né? E porque a gente tem um outro sistema depois para roçar entre as linhas, nas ruas, aliás. Os palanques vêm para campo todos nivelados, tá? Aqui, ó, gente, eles já vieram, a gente fura antes de vir para campo. A gente usa, eu não tô com ele montado, senão eu ia mostrar para vocês. A gente usa um motor de motosserra Stihl com uma ferramenta, um perfurador, uma broca da Bristol, que é o que a gente faz para furar os palanques. E a gente usa ferro de 12 milímetros, certo? A gente corta eles 60 centímetros, que é o que dá largura para os pneus que a gente utiliza. Então eles são nivelados. Vocês vão ver que eles estão todos alinhados pelo topo, por causa da declividade do terreno, para ficar com pomar com uma estética bonita, né? Meu solo bastante argiloso, tá? Essa área já está previamente preparada, tá? Só falta agora vir com o substrato e colocar as mudas, tá? E depois eu deixo por último o ferro e o palanque, porque eu tô ganhando tempo na minha linha de produção, tá? Ó, vou mostrar aqui pra vocês.
Uma coisa legal de falar, legal não, importante. Essa área aqui eu não arei toda ela também, porque eu não precisei corrigir ela, eu não precisei calar ela. Tá? Ela era uma área que já estava, a gente fez análise, pH dela entre 6,5 e 7. Uma área em pousio, né? Mas a gente sempre mantinha roçada. E até por isso a gente estava com o teor de matéria orgânica super bom, que era 3,2. Então não precisou fazer correção alguma aqui. Só vai vir um substrato nela para fazer aquela leirazinha, que isso quando eu for implantar, eu vou mostrar para vocês. Aí eu vou mostrar para vocês como que eu vou preparar o meu substrato. Meu substrato. Primeiro eu vou mostrar o que eu ganhei, que eu tô feliz, que eu não inaugurei ainda. Ó, minha peneira. Meu substrato vai ser todo peneirado, tá? Ele vai ser posto aqui. O peneiramento vai ser com a mão, mas eu podia instalar um motorzinho de vibração para vibrar, porque isso aqui eu ganhei de um cliente meu. Vocês sabem que eu sou geóloga, é o meu marido. E eu ganhei de um cliente de mineração de areia do Rio João Batista. Ai, te adoro. Obrigada pelo presente. E ele vai peneirar. Embaixo eu vou botar umas caixas, que aí o substrato sai peneirado e vai direto para a área de plantio, tá? Então essa é minha peneira. E o substrato? Gente, olha aqui. Top. Olha aqui. Substrato de mato. Tá? Já tá aqui uma parte na caixa, tá? Olha aqui, ó. Fica aqui perto pra mostrar. Tá super sequinho, porque ele tá coberto, tá? E incorporar nele eu vou botar o Iorin Master e o e cinza de casca de arroz, tá? Então esse é, isso aqui a gente faz, a gente pega manual, tá? De pá, a gente cava, raspa solo dentro do mato pra fazer o substrato, tá? E aí eu vou peneirar e vai para a linha de produção, e quando eu for fazer isso, nós vamos fazer um vídeo e nós vamos mostrar. Bom, essa área aqui é a área de baixo que eu tinha arado toda ela. Depois eu vou botar uma foto no vídeo para vocês verem como que ela ficou toda arada, tá? O ano passado, quando eu arei toda ela, eu tive um sério problema de erosão, de ravinamento, porque choveu muito, escoou e abriu as ravinas, tá? Já recuperei, né? Então, por isso que eu optei por não arar toda essa área aqui de cima. E eu optei por trabalhar só a linha do canteiro, tá? O que que acontece? Eu adquiri um equipamentinho, que é esse aqui, ó. Depois vocês vão ver ele funcionando. Eu adquiri ele por quê? Pela versatilidade dele, tá? Ele é um equipamentinho menor. O meu trator é um trator relativamente grande e o espaçamento que eu deixo de rua também é razoável, 4 metros. Mas a roçadeira do trator, se eu entrar nesses 4 metros depois de implantado, ele não vai, ele vai me estragar as plantas. Então eu senti a necessidade de usar um equipamento menor, até porque na ocasião o meu funcionário não tinha muita habilidade com o trator e eu resolvi não arriscar. Isso me dá versatilidade do quê? Até o meu filho opera, apesar de ele ser um rapaz grande, né? Ele opera ele pra mim. Ele tem um jogo legal que quando a gente gira, vocês vão ver no vídeo, que ele me dá um jogo que o trator não me dá. Porque o trator eu preciso de uma área muito grande pra fazer a manobra pra entrar de volta na outra rua, tá? E esse aqui não, esse aqui tem um jogo legal. A gente tem um cultivo orgânico, tá? E um cultivo orgânico, a gente mantém tudo roçado. Essa área já está implantada amendoim forrageiro, tá? E nessa eu vou implantar. Eu tenho braquiara e à medida que eu vou mantendo roçado e que eu já implantei o amendoim forrageiro, o amendoim vai, depois quando chega a hora dele, ele bota a carinha para fora e toma conta e abafa a braquiara. Por isso que a gente mantém sempre tudo roçadinho. E, ao mesmo tempo, eu estou incorporando matéria orgânica através da roçada da braquiara, tá? Então, eu vou mostrar como é que eu faço essas roçadas aqui. Eu vou mostrar o equipamentinho funcionando, tá? Quem vai operar agora é o meu parceiro, meu marido, né? E quando a gente for fazer
a implantação das mudas, o preparo do substrato, que aí é uma operação em série, né? Eu vou fazer um vídeo mostrando para vocês, tá bom? Tá. Esse equipamentinho, ele é um tratorzinho de tipo Tobata, com uma roçadeira de 1 metro de largura com 4 lâminas. Ele é um equipamentinho que era usado para cortar grama de gramado. E aí então, como ele deixa tudo bem niveladinho. E aí agora eu vou mostrar para vocês o porquê da versatilidade dele para mim, né? Esse jogo, ó, que ele faz, ó, tá vendo? Que eu preciso de menos espaço do que o trator grande. Então, numa linha dessas de 4 metros, mesmo que a planta ainda não tá grande, né? Porque o acabamento a gente faz com a roçadeira postal. Com 2 voltas eu roço a rua inteira. E ele é bem eficiente. E o nosso Malinois Kimbo sempre acompanhando. Não sei se vocês viram que de uma certa forma ele joga para os lados também. Falei errado, 3 voltas. Ele dá a eficiência que eu preciso, tá? Isso que é importante. Servem a atenção do Malinois. Bom, gente, então vocês viram o meu tratorzinho funcionando. Uma outra coisa que eu vou falar sobre ele, sobre a versatilidade dele, que isso é para mim, tá? Para o meu sistema, para minha operação. Como o meu solo, ele é muito argiloso, quando chove muito, ele demora para secar. Então, se eu fosse entrar com um equipamento pesado, com um trator grande, primeiro, ele ia me causar um estrago imenso, tá? É como eu digo, ele ia fazer uma putcheca no meu pomar.
eu tendo um equipamento mais leve, a gente tem que pensar isso também. Eu não estou compactando meu solo, eu não estou compactando o solo da rua. Porque tu manter a rua também bem tratada, bem cuidada, é importante, porque a gente não pode esquecer que a raiz da pitaia, ela é superficial. E que à medida que ela vai crescendo, ela vai se espraiando, né? E é o ponto que chega que a gente vai ter que também, conforme a idade do pomar, a gente vai ter que adubar a rua também. Então, não é legal tu passar equipamento pesado para não compactar esse solo, tá? Essa questão de versatilidade, do meu ponto de vista, da minha operação, tá? Quando a gente for fazer a implantação das mudas, o preparo do substrato, a implantação das mudas naquele setor ali do pomar, vou filmar e vou fazer um vídeo. Se vocês ficaram com alguma dúvida, com alguma curiosidade, deixe um comentário nos comentários ali, né? Que aí a gente responde, tá? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Ah, eu ainda não sei pilotar e nem o trator, mas eu vou aprender isso também. Então, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram do conteúdo, vocês compartilhem, tá? Deem um joinha e se não forem inscritos no nosso canal, se inscrevam, certo? E vejo vocês no próximo vídeo. Um grande beijo.